Calma, estamos ao vivo. E aí, tudo bem? Tudo ótimo. Então, sobre o que falaremos hoje? Não, brincadeira. E aí, a Fernanda caiu. Dá pra ver ainda? Dá pra me ouvir ainda? Eu continuo te ouvindo, tá tudo em ordem. Tá. Bom, 007. exatamente. Você chegou a ver o novo trailer? O que que você achou? Assisti agora à tarde. O que que você achou? Achei que o Sam Mendes dirigindo pode fazer uma ponte artística. Tá. Pergunta número 1. Você gosta do Daniel Craig? Você acha que tá interessante ele como 007 ou não? Eu gosto do Daniel Craig. Ele tem um jeito meio quieto e meio cara de mal. Não gostei muito do filme passado, mas o Casino Royale foi bom. Eu tenho o mesmo pensamento, assim, o Casino Royale eu achei eu achei bom, sabe, foi um choque pra mim ver o Daniel Craig como 007. Eu achei que, sabe, eu tava bem acostumado já ao Pierce Brosnan, mas, eu não sei, acho que no final, uma história de origem assim foi boa. Oi, Fê, tudo bem? Na realidade, eu acho que o Daniel Craig tem o negócio do bom ator. Ele não só é um cara boa pinta, eu acho que ele atua bem, mais do que o Pierce Brosnan, pelo menos. Então, eu acho que ele trouxe uma carga positiva para os filmes. Apesar de que o filme passado, como eu disse, foi bem ruinzinho. O passado ele ficou um pouco faltando alguma coisa assim, ele foi bem emocional, bem. Foi só uma continuação do primeiro mesmo. Na verdade, esse que é o problema do Algo filme. forte. Ele é um filme entre. Ele é um filme entre o primeiro e o segundo. Esse terceiro, quer dizer. O Sim. Skyfall parece que vai ser muito bom, pelo Não, trailer, parece né? genial. Parece que eles finalmente. Sabe, o primeiro e o 1.5, né? Esse segundo foram só. Preparação, ele está ainda nascendo o 007, está criando, mas parece que esses terceiros estão vindo com toda a força mesmo. Não sei É se você o. chegou a ver o trailer já também, do novo. Fê? Oi? Você chegou a ver o trailer do novo filme já? Do Não. 007? Não, ia colocar aqui, mas depois O que colocar. faltou no segundo filme vai ter nesse terceiro filme, Sim. que é um vilão decente. Sim, o Javier Bardem. Eu tinha esquecido que era ele, eu fui ver o trailer e falei, nossa, tipo, Tá ok. muito louco ele, louro. Ele não parece algo tão fora assim do psicótico comum, mas ele parece que tá bem no nível 007 mesmo. Tem o Q também, O né? Aquele Kill, o Kill, o Kill nova. jovem. Interessante. E o jovem, cara, isso eu nunca teria imaginado, mas ok, faz sentido. Hoje em dia. É por causa dessa. Porque na realidade essa trilogia nova são prequels dos originais. Sim. E é por isso que lançaram o Kill mais jovem, apesar de que toda a tecnologia do Kill mais jovem é mais avançada do que a tecnologia do Kill antigo. Sim, mas normal. Eu tava só pensando, engraçado, né? Você faz um prequel onde as tecnologias e o mundo em si é mais contemporâneo do que dos originais. Interessante. É o que eu passo toda vez que eu vejo qualquer seriado dos anos 60, onde a tecnologia atual nossa, às vezes, é mais avançada do que a deles, sendo que a deles se passa num futuro muito mais distante. Então, e, assim, no geral, assim, outros filmes 007, série clássica, tem algum favorito, tem alguma série que você gosta mais, algum 007 que você gosta mais como ator? Quais são os seus pensamentos aí? Eu tenho um favorito meu, que inclusive eu peguei aqui até minha coleção, até para lembrar de todos, na ordem. Todos filmes na ordem. Então, desde o Dr. No, até o Casino Royale também, só não tem o DVD aqui do Tom Solas, mas tem Essa os dois. coleção de DVD veio na ordem cronológica ou é daquelas coleções que misturam tudo? Ela veio toda misturada. Ela é uma seleção totalmente randômica. Quando você tem a coleção, aí você pode deixar na ordem. Mas é pensada para isso mesmo. Não, você compra todos! Basicamente. Talvez a MGM consiga se reconstruir em cima do 007. Sim, depois eles relançaram todos em Blu-ray também, né? Então depois que você comprou todos, aí agora compra de novo, só que no formato. Aí eu desisti, eu parei. Interessante que a MGM faliu e, na realidade, só conseguiu fazer o filme passado. Eu estou falando filme passado porque eu não lembro do nome do filme. Quantum of Solace. O Quantum of Solace.
O Quantum of Solace só saiu por causa de outros investimentos e eles tentam levantar a MGM de novo só em cima da franquia. Sim. E com a ajuda também de outros estúdios independentes, a Fox. E assim, e tentar levar. Então o último filme desse é Como Sobreviveu. Acho que tirando a música tema, não achei nada de muito interessante, porque eu gostei muito da música tema do Jack White e Alicia Keys. Mas o resto do filme é o filme que você lembra depois, sabe? Não teve aquela cena clássica que você vai lembrar pra sempre. Eu tenho algumas cenas favoritas, desde o Roger Moore saltando de paraquedas de esqui, até o Homem da Pistola de Ouro, quando ele pula com o carro, dá um 360 no ar e cai. Então, teve uma cena incrível. Pra mim, o filme que eu mais gosto, se não for honesto, é o GoldenEye mesmo. Ah, GoldenEye. Assim, como filme favorito, assim, um que eu gostei muito por várias cenas. Desde a primeira cena, quando ele cai com o avião, entra na moto junto, consegue entrar direto no avião e salvar, uma coisa que eu achei incrível. Aí fora, a história do filme é muito boa, o Pierce Brosnan ainda tá empolgado, tá? Com toda a energia. Tá empolgado, eu gostei dele. Então você sente que ele ainda tá, sabe? Quero mostrar o melhor. Depois ele já ficou mais confortável, ele ficou orgulhoso demais, mas no primeiro foi perfeito. O que, que você tá tomando? Vinho? A minha esposa deu vinho pra mim abrir, como tem drinks no negócio, eu achei que valia a pena abrir um vinho. Vou fazer alguma coisa aqui pra mim também. O hangout a gente conversa, divide a conversa, mas não divide a bebida, isso é um tanto injusto. Esse é o problema. Onde eu vou descobrir? Eu vou ser a primeira pessoa que a gente consegue fazer isso. Custa só $3, não tá perdendo muito. Então, na realidade, eu acho que o Pierce Brosnan e o GoldenEye em si é um filme que marcou muito a nossa geração. Nós, os 20 e muitos anos, porque foi o primeiro James Bond que realmente pegou com a gente. A geração Timothy Dalton tinha meio que morrido e nós somos os primeiros a... Foi o primeiro James Bond que mexeu com a gente. E ainda mais com o videogame do 64. Sim. Isso acabou gerando um pouco, acho que, nossa... Na verdade, eu tinha, 12, 13 anos e só fui começar a assistir os filmes 007 antigos por causa daquele filme. Eu lembro que eu e o Tony, amigo nosso, a gente, por causa do videogame, decidiu ir atrás e assistir os filmes antigos, 007, e daí fazer aquelas maratonas, né? Então, eu comecei também com o GoldenEye, praticamente. Eu lembro de poucas cenas dos outros mais antigos, mas depois dessa série nova de Pierce Brosnan, eu fiquei curioso. Eu falei, pô, já existe há 40 anos o herói. Aí eu fui e aluguei um por um, eu devia ter comprado a série logo. Mas fui alugando um por um para vender desde o primeiro, em ordem cronológica, todos eles. E, pô, é muito interessante, sabe? Você pega muitas coisas em comum entre todos eles. Cada abertura tem uma história diferente. Então, as aberturas, não, eu acho que é impossível não falar delas. Inclusive, em muitas aulas, eu tive uma aula de... Foi na de um seminário na faculdade de cinema sobre isso, sobre como que essas aberturas do 007 realmente eram... Pra época, para os primeiros filmes, pro Satânico Dr. No e tal, são extremamente criativas e inusitadas. É um formato que, na realidade, começou com o 007 e com o West Side Story. Sim. Pensando que acho que nos primeiros 10, 15 filmes eram totalmente analógicas, sabe? Não tinha toda essa computação gráfica que a gente tem hoje. Então era câmera, eram modelos e atores em frente de telas gigantescas com luz e passando todos os... Oi? O Roger travou. Mas ele não pode travar. Ele travou, Fê. E aí, você é muito quieta, desculpa, a gente tá falando por cima de você. Não, porque eu não sei. Fê, internet, Fê, você pega aí 007 no Google. Vou em casa, para. Eu tentei procurar o figurino pra falar, pelo menos disso eu posso falar, mas eu acho que você deveria dar um palpite em como foi a evolução do tuxedo do 007. Houve evolução no tuxedo ou o tuxedo continua o mesmo? Se eu tivesse assistido. Acho que foi bem, acho que ele manteve bastante, né? Eu acho que é feito de fazer um comentário. Eu fui aí no Google, 007 tuxedo, vai aparecer várias fotos. Daí você fala de tipo, como foi a evolução do tuxedo do
muito, ficou totalmente digital. Eu acho que ficou faltando muito mesmo. Então foi só isso, sabe? Foi só computação gráfica, não teve aquela coisa criativa mesmo, sabe? Mostrar cenas, todo mundo chegado. Foi mais, vamos ver o que eu vou fazer com a tecnologia. Então isso eu achei meio... Tá. As músicas eu achei boas, pelo menos. Qual o ator que você mais gostou até hoje, como 007, assim, no geral? Eu gosto do Roger Moore. Eu acho que o Roger Moore junta a finesse com o cômico, assim. Uhum. E fora o fato que ele não é, tipo, bombadão. Uhum, ou não sim. Era bombadão. O Timothy Dalton meio que apagado, Zeng, né? Sim. Como... E aquele do meio, eu nem lembro o nome dele. Qual é o nome dele? Aquele que tem um filme, dois? O George Lazenby. Ele tem um filme só. Ele tá bem na nas fotos. Então, umas rendinhas, assim, na camisa. É. Esses são os antigos ou os novos? Esses são os antigos. Ele tá gravando, amor. Porque esse... Todos aqueles filmes, toda aquela... Agora mesmo? Aquele figurino que deu até origem ao Austin Powers e tudo mais, né? Aquela sátira mesmo. Eu acho que os que eu menos gosto são realmente esses aí. Então, o Daniel Craig é um dos que eu menos gosto. O Timothy Dalton, com certeza. Favoritos mesmo, eu ficaria mesmo entre o Pierce Brosnan mesmo e o Sean Connery até, que é um pouco mais... Sabe, ele não tem como negar, ele foi o primeiro, ele deu uma cara muito boa ao personagem. Ele tinha um bom equilíbrio, sabe, de luta mesmo, sabe, era forte, brigava. Mas também tinha aquela parte bem charmoso, assim, que eu achei bem interessante também. O Roger Moore, ele foi muito pro lado cômico, charme. Foi bom, sabe? Foi muito bom o período, ele foi um ótimo ator também. Mas acho que na escala, ele tá entre o terceiro melhor, assim, vai, dos seis até hoje. Eu lembro quando teve aquela grande intervalo no meio, né, antes de começar com o Pierce Brosnan até, e até a série nova do Daniel Craig. Tinha tanta gente na lista, sabe? Tinha até americanos na lista. Até o Hugh Jackman tava na lista pra ser 007. Australiano. É. 007 Aussie. Por que não? Pô, já teve irlandês, já teve escocês, já teve inglês. Joga o australiano agora, né? A Grã-Bretanha, né? Sim, então. Funciona. Dá certo. Agora estão, né? Agora cogitando o Sir Ian McKellen. Faz uma série depois, né? Aí depois de prequels, agora estamos fazendo 007 Retired Years. Dá pra fazer. O que mais? Tô aqui fazendo um Apple Tini pra mim. Então, um pouquinho de vermute no copo, um pouco de vodka, uma dose. E a famosa dose de licor de maçã. Sempre bom, dá um toque bem legal. Isso vai ser só pra mim. Malvado. Talvez você venha pra cá. Então aproveita que você vem no Brasil de novo. Em breve. Em breve, daqui tipo uns 6 meses. Não reclama com ele, coitado. Não reclama. Eu posso comer, Roger? Hã? Pode. Eu posso comer. A minha esposa serviu o jantar. Na realidade, eu fiz, ela só serviu. Eu tô bebendo, não importa. Eu tô bebendo, não. Eu já uma coisa que... Queijo, amor? Queijo gelado? Acabou. Eu tenho. Engraçado que, assim, né? Essa série, ao longo dos anos... Além dos filmes, gerou muitos jogos também, né? Eu até tenho, acho que dois aqui que eu preciso terminar, que é aquele Bloodstone, né? E o GoldenEye novo, que eles conseguiram relançar. Sabe, o jogo foi tão famoso que eles lançaram esse ano novamente. Então, você jogou esse relançamento do GoldenEye? Ainda não. Tipo, comprei mais pouco tempo, não cheguei a testar ainda, mas estou bem curioso, porque pelo que eu vi, assim, recebeu críticas ótimas, eles atualizaram tudo, melhoraram os gráficos, é claro, totalmente high-def. Então, para Xbox, PS3. E, pô, tô interessado. Agora, com certeza, eu vou acabar antes do filme. De novo, antes de assistir GoldenEye de novo, porque vale a pena. Beijo. Ah, eu falei do meu filme favorito. Eu gosto muito do The Man with the Golden Gun. Tá.
Christopher Lee. Christopher Lee como vilão. Saramanga, né? Saramanga. Foi um filme bom, bem criativo, tipo, toda a ideia da arma mesmo, sobre da pistola, como é montada, secreta. E pegou um vilão que não é, tipo, uma coisa que eu gosto muito do 007, que o vilão, você não sabe, realmente no nível dele, inteligente, sabe, calcula tudo bem meticulosamente, eu achei bem legal. E é claro, as cenas incríveis de perseguição, onde o carro dá aquela pirueta no ar e continua. Então, exatamente. Isso é sensacional. Essa cena, eu lembro de assistindo aquilo e falando, ok. É o tipo de cena que você vê depois, sabe, até um making of, foi feito em um take com um dublê mesmo lá dentro. Hoje em dia era tudo CGI. Hoje em dia era tudo tela azul e nada mais. Naquela época tinha que virar o carro mesmo. Sim. Não, assim, você vê que... Isso é uma coisa que eu vi, sabe? Depois que eu vi todos os filmes e vi todos os making-ofs. E, pô, era um dublê mesmo, de verdade, que realmente pulavam nisso. É, o mesmo cara que fez isso, o mesmo ator, o mesmo dublê que saltou de paraquedas no... O Espião que Me Amava, lá no Penhasco. Então, uma coisa que eu admiro muito, sabe? Eu achei incrível isso. Eu não faria, claro, mas... É um cara que fez, acho que em 10 filmes do 007, ele fez todas as cenas perigosas dirigindo. Então isso é incrível. Menosprezado na realidade, falando do negócio de vilões e tal, foi o Christopher Walken quando foi vilão do 007. Sim. O filme dele nem é tão bom, mas tipo, Christopher Walken, tão freak. Acho que ele falando, ele só sendo ele foi um vilão interessante, sabe? Um filme que eu gosto muito também, até ainda na fase do 007 mesmo, do Pierce Brosnan, é o Die Another Day, né? O Novo Dia para Morrer. Porque ele foi um filme, na verdade, que foi uma homenagem a todos os outros anteriores, né? Ele é, na verdade, uma compilação de todos os outros, não sei se você sabe disso. O da Halle Berry? Com... Isso. Então, cada cena, até as roupas, as armas... são uma homenagem aos filmes que passaram antes. Porque esse foi o 20º filme e foi exatamente 40 anos de 007. Oh! Então, você tem várias falas no filme que ele... Até quando ele entra assim na sala, onde tem todos os gadgets dele, que ele fala aqui quando eles guardam todas as relíquias, aí você olhar, tem um gadget de cada filme dele, nos últimos 20 filmes. É um filme muito bom, porque é o último filme do Q, antigo, né, o Desmond Llewellyn, e é quando apresentam mesmo o John Cleese no próximo filme, então ele é assim um marco na história, e o vilão é igualzinho o 007, ele é inteligente, ele tem os mesmos estilos e ele tenta se sobrepor ao James Bond, isso eu acho muito inteligente, também muito bom. E tem aquele cara, tem aquele vilão Muscle, né, que é os diamantes no rosto, né? É, o Zal. Legal ele. Ele puxa um pouco de cada coisa, sabe? Até isso é muito inspirado, claro, no Jaws também, que uma pessoa grande, musculosa, alterada. Isso eu acho genial. Estamos discordando bastante. Eu gosto muito, né? dos filmes do Pierce Brosnan, eu gosto do Tomorrow Never Dies. Muito bom também, ótimo. Eu gosto do vilão. Qual é o doutor mesmo? Sumiu. Maldito. Odeio quando você faz isso. Whatever. Jonathan Pryce. Yes. O Evita, por isso, tinha que lembrar dele. Jonathan Pryce. Ele é bem calculista, quietinho e meio mirrado. E esse negócio da mídia, manipulação da informação. E do outro, que eu esqueci o nome, do cara que não sente dor. Ah, o The World Is Not Enough. The World Is Not Enough. Sim, o... Renato. Na verdade, o World Is Not Enough foi um pouco frustrante. O que eu gostava foi do vilão que não senti dor. Eu sou muito frustrado em vilões, né? Então, eu fico... Sim, isso que faz o que faz a franquia, sabe? Qualquer filme de herói, se não tiver um vilão, a par, fica ridículo só. O Jonathan Pryce, eu gostei muito dele no Amanhã Nunca Morre, porque... Ele tem esse lado inteligente, calculista, mas ele também tem toda a parte, sabe? Ele tem umas horas meio psicóticas e
umas risadas, ele zoa, ele tira sarro do James Bond, que eu acho incrível. Mas foi um filme bom também. Foi um filme que eu lembro muito de toda a parte de merchandising do filme. É bizarro, mas todas as campanhas que tiveram do relógio dele, ou mega, do Martini fez mega propaganda no filme, sabe? Ericsson com o celular dele, que usa para controlar o carro, a BMW que ele dirige, a moto BMW. Foi um filme que eu fui a primeira vez que comecei a perceber mesmo essa ideia de o futuro da propaganda, sabe? Vai ser menos comercial no meio do filme, vai começar a ser muito mais, sabe, merchandising no meio do conteúdo, inclusive em filmes mesmo. Aí depois disso, abriu totalmente, né? Começou a ficar ridículo. Interessante, será que os filmes antigos do James Bond também faziam isso com merchandising? Bem pouco, viu? Bem menos. Porque se fizeram, foi tão bem feito que você nem chega a Assim, perceber. porque os carros sempre foram assim, bem falados. Deixa eu ver aqui, eu tô Sim, no o Arthur Parker, 007 no Info. começo, tipo, os primeiros 10 filmes do 007, ele nunca mudou de carro, foi sempre Aston Martin. Mudou um modelo para cada ano, mas eu não sei se isso foi pago, se foi assim, vamos escolher um carro e vai ser esse. O carro do segundo filme dele, o From Russia With Love, lá, o Moscou contra 007, foi um carro totalmente desejado. Foi o primeiro carro dele cheio de gadgets e armas e lança-mísseis e assento ejetor, que é uma coisa super incrível. E depois eles mantiveram isso por um bom tempo. Uma outra vez trocava para BMW, mas sempre Aston Martin. Foi um mega momento forte. Não sei se o filme Eu tô vai. vendo aqui, depois ele foi para uma Lotus, do Espião que Me E Amava. filmava Lotus branca que entra embaixo d'água e vira um rato. Ela mesma. É Esse filme é incrível esse engraçado. filme. Por isso que eu assisto o filme e falo, caramba! Esse filme é muito bom, não só por isso, mas também porque ele veio ao Rio de Janeiro. Não se esqueça que esse filme que o James Bond veio ao Brasil no carnaval, não sabe-se que época do ano, mas óbvio que era carnaval no É Brasil, carnaval e do a vilã Amazona. bondinho do Pão de Açúcar. Não se esqueça disso. Essa cena que eu nunca vou esquecer, James Bond veio ao Brasil. Ponto. A vilã Amazona também. Eu Sim. jogava com ela no jogo do 007. No Amei mesmo. GoldenEye. E tinha o Jaws também. Nesse filme também tem a cena do paraquedas, né? Onde ele e o Jaws saltam sem paraquedas, basicamente. Ele conseguiu roubar o paraquedas em pleno ar e colocar e pousar. Aí você vê que o dublê no Ah, esse é o Brasil. filme. É, que ele. Fala, continua, continua. Ah, que ele tinha o paraquedas reserva, né? Ou o dublê. Mas, cara, ele basicamente saltou com paraquedas e uma jaqueta por cima para ninguém ver. Isso sim que é uma cena. Que hoje nunca pensou em fazer do nada assim, porque alguém ia morrer com certeza. Não existe seguro que pague isso. Esse é o segundo filme com o Joss, né? Sim. Não, não, na verdade, o Espião que Amava é o primeiro, o segundo filme dele, e último, é o Moonraker, que é o Ameaça Atômica. Esse é ruim. Sim, vilão horrível, história que não faz muito sentido. É que, por quê? Foi nessa época, década de 70, que começou toda a fase de ficção científica, espaço, Star Wars estourando de um lado, Star Trek já estava famoso, óbvio, já tinha tudo, mas a ideia era, precisamos levar 007 ao espaço, porque todos estão indo ao espaço agora. Então criaram um roteiro bizarro de um foguete. Bizarro mesmo. Ele precisou subir para o espaço com pessoas que iam destruir o planeta e repopular a Terra. Tipo, muita viagem, não fez sentido nenhum. Ok, ele foi para o espaço. Quer ver? Outro filme que não vale, acho interessante. O Goldfinger. Terceiro filme, tipo, interessante, legal. Não sei se você sabe, mas o vilão, o próprio Goldfinger, era um alemão que não falava uma palavra de inglês. Todas as falas dele no filme são dubladas. Ah, inclusive eu achava isso interessante durante o filme. Ele falava meio que não colava. Exato, porque ele não falava. Ele mexia a boca, ele entendia uma outra palavra de inglês para saber como ele devia mexer a boca, mas cada frase no filme inteiro foi totalmente dublada. Bom. Pra quê, né? Hoje em dia é mais fácil achar um ator que fale direto. Interessante, aqui no site 007 Info.
É. É, eles dão ratings pros vilões. Tá, qual que é o... E o Goldfinger é rating 10 out of 10. Ok. Interessante, né? Ele tinha toda aquela parte de... Sabe, ele tinha um plano, ele tinha uma ideia. O plano dele nem era tão bizarro, era apenas assaltar o Fort Knox e roubar todo o ouro. Tipo, simples. Até para um vilão de 007, que geralmente quer destruir o planeta inteiro, né? O que fala aqui é que ele tenta matar o 007 vaporizando ele com uma... Dentro... É. Sim, essa é uma das frases mais clássicas do 007, que eu gosto muito. É. Que o 007 está lá, tipo, preso à mesa, o laser passando bem no meio das pernas dele, pronto para cortar algo importante. E ele apenas pergunta, tipo, do you want me to talk? Daí, não. I want you to die. Tipo, eu não estou usando isso como instrumento de tortura. Eu só quero que você morra, ponto. Tipo, existem maneiras mais práticas, eu admito, mas foi interessante. Existem maneiras mais rápidas, considerando aquele momento Batman, onde você pode esperar um episódio inteiro. Mas eficaz, exatamente. Você estava descrevendo e pensava nos Batmans antigos. É. No próximo episódio. Hora, deixa o cara lá e vai embora. Ah, você vai morrer alguma hora. Tchau, não. Pega uma arma e atira nele mais fácil, gente. Praticidade. Um que eu gosto muito também é o Viva e Deixe Morrer, que ele entrou naquela ideia de New Orleans, zumbis, a música do Paul McCartney no começo, Live and Let Die, então não tem como esquecer isso aí também. E eu gostei bastante, tem aquela parte bem engraçada também. Se não me engano, foi o último filme do Roger Moore. Foi. E então é bem feito, bem criativo também. Que mais? Bond Girls, tá. Óbvio, começando da primeira, né, a mais clássica, no Dr. No, que era... Jane Fonda, né? Não sei, deixa eu lembrar aqui. Faz questão de pegar os mais antigos primeiro, né? Obrigado. A primeira que foi Ursula Andress, verdade. Que foi inclusive a cena que foi copiada depois no Die Another Day, o novo dia pra morrer. A primeira Bond Girl que aparece, a primeira cena que ela sai da água. É verdade, a Halle Berry sai de biquíni, de um biquíni. Foi exatamente a cena que a Halle Berry copiou no filme dela e adaptou. Então, assim, momento clássico, primeira vez que tem uma mulher na Bond Girl. E é interessante como as Bond Girls mudaram ao longo dos anos, né? Elas nunca foram, tipo, muito a garotinha simplesinha pra ser salva. Ela já começou na média, assim, de, olha, eu sou a heroína, mas também eu tenho um pouco de opinião própria. Aí no final, cada vez ficando mais fortes, até virarem, tipo, também agentes secretos como ele, mesma inteligência, mesmas armas. A Michelle Yeoh no Tomorrow Never Dies, mesma coisa. Outra agente chinesa, tinha todos os gadgets, toda a expertise, lutava melhor do que ele até. Então, opa. O que perdeu um pouco agora nos últimos, na série nova do Daniel Craig, né? Elas voltaram a ser alguém que precisava ser salva. Espero que agora, nos novos, até pelo ter, dá indicar que as mulheres também têm, tipo, carregam armas, matam e são profissionais em alguma coisa. Então, eu tô esperando que esse filme seja de novo muito bom, e até para as Bond Girls também. E você? Eu gosto muito, qual é o nome dela? Eu tô esquecendo, só por causa de... Hoje eu tô no... Tô esquecendo o nome de todo mundo. Culpa do vinho. Quem mandou tomar vinho, né? No, durante é o... Forte, velho. Durante o... A vilã do... Aquela é Bond Girl Ma, do GoldenEye. Do GoldenEye, a Xenia on the top. A Xenia, on the top. Cara, a psicótica dela é incrível, sabe? É psicótica e gatinha. Bonita, assim, só. E cara de psicose total também, que eu acho genial. É, quem que era a atriz? Era a... Famke Janssen. Famke Janssen, yes. Tipo... A Jean Grey dos X-Men. Exatamente. E o Boris lá, qual que é o filme dele? O Alan Cumming. Com a cretinha dele, explosivo. O GoldenEye é incrível, desde o começo, tipo, até o vilão que é perfeito, sabe?
O vilão é diferente do MI6, tipo, o Sean Bean, sabe? Ele tinha a mesma cabeça que ele, tinha toda a estratégia perfeita. O vilão esse foi montado pra ser um vilão perfeito pro 007. Isso eu acho muito bom também. Acabei de ver aqui no site que eu tava falando, o Menace Rating dele é 1 de 10. Ele é o vilão com menos Menace Rating, segundo o site. Quem? O Sean Bean. Trevelyan? É, os caras não têm a menor noção do que eles colocam. Nossa, isso é incrível. Conseguiu falsificar a própria morte, lançar um laser no planeta, sequestrar tanques. Meu, genial. O qual vilão nerd daquele filme é legal? Sim. O Boris é o principal, o que eu mais gosto. Aquele russo lá estranho é legal, mas... Anyway. Acho que é o Sangue Nerd batendo, só isso. Sangue Nerd é o que importa. Não sei. Oh, o nerd, tem um nerd malvadinho. Não me enche. Oh, faz uma bebida aí. Acabei de fazer, já acabei a bebida praticamente. Tô quase com sobre. Bom, acho que o horário tá acabando aqui. Acho que vou acabar o broadcast agora. A gente continua em off isso aí. Muito obrigado por participar. E até a próxima. De nada, amigo. Foi um prazer. Vamos tentar assistir junto esse filme até o final do ano. Estreia em novembro. O Skyfall. Operação Skyfall. Abraço. Tchau, cara. Tchau.